Você é ligado na Globo? Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo, um jogão de bola. Isso pra você curtir como quem gosta de futebol. Quase tudo pronto. É hora do apito. É hora da bola rolar. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Promete ser um grande jogo. Saiu. Vai ganhar um arremesso lateral. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Vai na base do lançamento. Agora o passe mal feito. Chega com perigo. Olha que boa troca de passes, ó. Dá pra bater. Olha que boa bola! Pro gol! Logo no começo do jogo, não sofreu a pressão, como é natural, e conseguiu abrir o placar. Quando chega, chega com perigo. É uma marca desse time. Foi boa a bola, hein? Olha que boa a bola nas costas da zaga. Cabeçada! Esse é o risco. O árbitro apita o final do primeiro tempo. 2-0. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Foi boa a bola, hein? Olha que boa jogada, ó. Ele pede escanteio e o juiz viu o mesmo desvio. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Bateu pro gol! Pro gol! Toca pro fundo do gol! E faz o torcedor vibrar! E já 3 gols. Até em ritmo de olé. É provocação com a torcida adversária, evidentemente.
Bola foi boa. Boa girada. Faz o corte. E aqui, o jogo está encerrado. Você vai ter a cobertura completa do final de semana esportivo amanhã no Fantástico. Você vai ter o Globo Esporte segunda-feira com tudo sobre o grande jogo. Futebol na Globo, aqui é emoção.